Fala, maluco! Sejam bem-vindos a mais uma live aí. Valeu, obrigado pela presença de todos vocês. Muito obrigado. 47 pessoas online aguardando aí. Momento esperado da nossa noite, da gente bater aquele papo, trocar aquela ideia legal, né? A live tá se tornando mais interativa, tá virando uma web TV. Vamos botar aí uma web TV sob direção no trânsito, pra gente poder tá afinando aquilo dali, né? Botando mais alinhado, trocando aquela ideia maneira. Então vamos lá, vamos ver quem chegou primeiro aqui. Olha lá, Glaucia Favai, que eu não, foi Glaucia não, calma aí. Mimi, tudo bom, Michele? Obrigado pela presença. Ju Carvalho também, boa noite. Luana Pereira, boa noite. Tudo bom, cabeludo maluco? Fala, Lulu, como é que vai? Isabel Bárbara também mandando boa noite. Daiane Day, opa, cheguei, tudo bom, lindona? Luana Pereira também mandando boa noite. Vini! Mandou uma boa noite ali, não sei se pegou no microfone, mas daqui a pouco a gente vai escutar aquele vozeirão bonito, né? Fazendo o nosso anúncio aqui. Vamos lá, Daniele Rio. Daniela Rio, tudo bom, Dani? Como é que vai, lindona? Silvia Martins também. Fala, maluco. Boa noite, Vini. Boa noite. Tudo bom, cara? Vini mandou uma boa noite aqui também. Boa. E boa noite, Manu. Acho que não vai pegar, não. Acho que não vai pegar, não. Por isso que eu tô falando aqui. Manda o teu boa noite digital aí, moleque. Calma aí, calma aí. Boa noite. Boa noite. Pronto. Boa noite. E vamos lá, Caio Vila Boa. Boa noite, maluco. Beleza, cara? John Tanner também. Passei na prova em Santa Cruz. Parabéns, irmão. Tamo junto aí, cara. Se porventura você precisar de alguma coisa relacionada, alguma dúvida, né? Pode estar mandando pra gente pelo WhatsApp, Facebook, Instagram. Tem as nossas redes sociais também. Vini vai botar aqui pra quem não conhece ainda. É muito importante, inclusive, que siga nas outras redes sociais. Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter, tem todas as redes sociais possíveis. É só chegar lá, aproveita e acompanha também no Instagram principalmente, porque o YouTube nem sempre notifica a galera daquele conteúdo maneiro que todo mundo precisa, que todo mundo gosta, entendeu? Então é muito mais fácil, de repente, você receber notificação pelo Instagram do que pelo próprio YouTube. E vamos que vamos, deixa eu ver aqui. Beijo pra Valéria, Luana tá mandando um beijo. Valéria, beijo da Luana. Mandou um beijo lá, meio xoxo, mas mandou, né, dona Valéria? Maria Madalena Souza Ramos, mandando boa noite. Simone Santos, cheguei. Tudo bom, Simone? Como é que vai? Leonardo Pereira dos Neves também, boa noite. E Lenilson Silva, mandando um alô. Aline Faria, boa noite também. Obrigado aí pela presença de todos vocês. Aí, mais alguém se inscreveu aí, Vini? Um monte de gente se inscrevendo? Caraca! Foi uma inscrição meio lotada, isso mesmo? Putz, grilo, não deu nem pra ler o nome. Muito obrigado aí pela inscrição, valeu mesmo. E, mas seja bem-vindo, tá? Esse canal aqui ele é voltado justamente pra autoescola e pra galera poder estar trocando aquela ideia maneira. De uma forma mais tranquila, né? Porque o processo CNH é um troço meio complicado e muita gente tem trauma do processo CNH. E existe vida após autoescola, pode ficar tranquilo. E você pode contar com a gente aqui de uma forma inteiramente gratuita, beleza? E vamos que vamos. Maralice Rezende, mandando boa noite. Após tirar a habilitação, quanto tempo demora pra ficar boa? Tem 2 meses que fui aprovada, porém meu marido não libera o carro na minha mão. O que eu faço? Maralice, o que que acontece, lindona? Olha só, pra você tá aumentando, né, as chances de você se tornar uma motorista um pouco melhor depois da autoescola, é justamente a critério de treino. Eu te aconselharia você sair pra treinar de manhã, como eu sempre falo nas lives. Procura um horário aí em torno de 5h30, 6 horas da manhã, que é um horário que a rua tá bem vazia, bem tranquila. E se porventura você vier a errar, não vai dar problema, né? Não vai ter ninguém atrás buzinando, nem incomodando, nem enchendo o saco. Então, esse é o conselho que eu te dou e conversa com seu marido, vê se ele te dá uma força, né? Acho que não custa nada. Dá um papo, conversa com ele direitinho, que eu acredito que ele vai te ajudar sim. Tá bom? Mas se porventura você tiver alguma dúvida específica, pode estar entrando em contato com a gente. Tem o grupo do WhatsApp também, né? Que muita gente procura. É inteiramente gratuito, é um grupo de apoio. Inclusive, é um grupo muito divertido, muito legal. O Mike, que é o administrador, o meu mequetrefe favorito, tá lá ele. Pode chegar lá, não tem problema nenhum. Beleza? E vamos que vamos. Sansão Guerreiro mandando um alô, meu amigo. Tudo na paz? Fala, meu camarada. Encontrei com você lá no nosso encontro, hein, cara? Lá no encontro dos YouTubers que aconteceu lá no centro da cidade. Vai acontecer outro encontro, só que infelizmente não vai ser aqui no Rio, vai ser em Belo Horizonte. E quando tiver no Rio novamente, né? Eu acredito que daqui a algum tempo, a gente vai estar divulgando aqui também nas outras redes sociais para poder justamente a gente se encontrar mais uma vez. Foi muito bom aquele encontro, inclusive. Feras do Trânsito participaram de lá. E Daniele Rio, tem uma pergunta. Sou iniciante, tenho minha carta há 4 meses. Gostaria de saber se é válido colocar a plaquinha de iniciante no carro. Daniela, olha só, o que acontece, né? Existe o pós e o contra disso daí.
Por exemplo, por que eu sou a favor? Porque realmente é legal que você ponha isso, porque quando você encontrar um motorista que seja educado, ele vai ter mais compaixão, né? Ele vai deixar a passagem para você, ou vai manter mais distância, justamente até mesmo por medo, para não que aconteça uma colisão, alguma coisa do tipo. Porém, contudo, entretanto, todavia, se porventura você encontrar um outro motorista que não seja tão educado, ele vai com certeza se aproveitar daquilo dali com um espírito de covardia e te fechar, não dar passagem, buzinar, acabar inevitavelmente te deixando nervosa. Eu te aconselharia a você botar a placa, sim, né? Vamos imaginar que todo mundo, pelo menos até que se prove o contrário, é bom. Mas você tá sujeito a acontecer esse tipo de situação no trânsito, como eu já vi acontecer. Entendeu? E Luana Pereira, chegando dando um like. Inclusive, pô, dá aquele like aí, Vini. Solta o like na tela, aquele soco no meio da tela maneiro que a gente botou aí. Olha lá. Cara, botei um som no like, inclusive, baixinho. Deixa o like aí, cara. Ajuda o canal a crescer. Ajuda a gente aí a poder estar trazendo esse conteúdo maneiro pra vocês. Isso aqui dá uma trabalheira danada ser feito dessa forma. E o combustível que alimenta o nosso canal aqui é justamente o seu like, o seu comentário, a sua visualização e principalmente o seu compartilhamento entre amigos. Chega aí, pô, cara, conheço um canal do maluco, gente boa pra caramba. Pô, pode estar trazendo pra gente sempre novidades, sempre uma parada maneira. Tô criando, como eu falei, cara, tá deixando de ser uma live, tá virando uma TV. Ainda tem algumas coisas que eu tenho que fazer aqui. Esse microfone aqui, ele tá temporário, eu vou modificar ele de lugar. Já tem uma outra parede aqui, o outro cenário tá semi-pronto. O Vini perguntou, pô, cara, que parede é essa aí? Eu falei, calma, cara, que aqui vai virar uma parada aqui diferente. Aí depois eu conversei com ele, pô, vai ficar show de bola. Então, a gente tá sempre procurando melhorias aí pra você, porque afinal de contas, em questão de respeito, você que é o nosso consumidor do nosso produto. Então, muito obrigado. Rapidinho, Vini, segura aí, deixa os likes, deixa rolando normal. Eu vou relatar um negócio aqui que aconteceu hoje, vou aproveitar esse espaço da live, vou tentar ser rápido porque eu tenho a minha programação aqui, tá? Tá tudo anotado. Ó, tá aqui nesse papelzinho. O que que acontece? Eu recebi um áudio hoje de uma pessoa que falou assim, Júlio, você me indica uma autoescola? Aí eu falei, olha, indico, tá? Mas, o que acontece? Eu indiquei pra ele a autoescola Torigno, né? Aí ele falou assim, pô, valeu, vou dar uma ligadinha pra lá e tal, não sei o que, papapá. Ele pegou, ele me deu um retorno. Eu falei, cara, liga pra lá, vai lá, fala que você é inscrito do canal e tal. Ele ligou pra lá. Aí o menino, obviamente, atendeu ele e passou o valor pra ele. Algo em torno de R$1.200, R$1.300, alguma coisa assim. Aí depois ele me retornou. Ele falou, pô, Júlio, achei o preço salgado pra caramba. Que não sei o quê, que parará, que isso, que aquilo outro. Eu entendo a dificuldade das pessoas. Inclusive, um dos motivos pelo qual eu sou, de certa forma, a favor da independência do instrutor é essa. É fazer com que todo mundo consiga alcançar o objetivo de tirar sua CNH sem ter um custo absurdamente elevado. Realmente, ele falou, não dá pra eu pagar, não. Tudo bem. Aí, a analogia que eu usei, né, como é que se diz? A comparação que eu usei com ele foi a seguinte. Eu falei, meu amigo, imagina um colchão, né? Você, vou comprar um colchão que é mais barato. Beleza, você vai dormir. Na verdade, a gente dorme em qualquer lugar, né? É só uma questão de sono mesmo. Mas a sua noite vai ser horrível, o seu dia posterior vai ser ruim e você não vai ter uma produtividade no seu trabalho, na sua escola, na sua faculdade. É a mesma coisa uma autoescola. Ele disse que conseguiu, achou uma autoescola por R$950. Cara, olha só, eu já trabalho com isso já tem um tempo e por esse valor você vai encontrar carros ruins, pessoas que não, de repente, têm uma educação para poder te tratar bem, entendeu? Aí o que acontece? A pessoa vai lá, por causa do preço, dá uma 950, e sai de lá insatisfeito, não indica para ninguém, às vezes, pô, o instrutor não te passa o conhecimento de uma forma didática legal, ou até mesmo de um assédio moral, né? Porque fala, pô, é burro, você não nasceu para isso, que eu já vi acontecer, infelizmente. E o barato acaba saindo caro. Então eu tô passando isso para vocês, esse relato que aconteceu comigo hoje, ainda hoje. E eu, sinceramente, assim, educação, ela é investimento. Quanto melhor, por exemplo, faculdade. Vou fazer uma faculdade. Beleza, se você não puder pagar, tudo bem, é outra história. Mas se você puder fazer uma forcinha, você fazer uma faculdade um pouco mais cara e sabendo que ela é melhor, pô, aquilo dali é pro teu futuro, entendeu? Afinal de contas, quando não sabe nada de direção, você vai pra uma autoescola, você vai aprender numa autoescola, é a tua vida que vai pro trânsito, pô. Então é um investimento que você paga muito caro se você pagar ele errado. Fora o fato que eu já vi a autoescola abrir matrícula, R$950, R$900, vender matrícula pra caramba. Tipo assim, carnaval. O cara pegou, eu já vi isso acontecer de verdade. Vou abrir matrícula. Aí abriu matrícula, te botou assim, R$800. 800 prata. Meu irmão, barato pra caramba, muito abaixo do preço do mercado. Ele arrumou mais ou menos umas 1.000 matrículas.
nesse período do carnaval, é de carnaval, no início, final de ano, aquela coisa toda, até março mais ou menos, arrumou umas 1000 matrículas. Quando todo mundo foi pra autoescola, que falou que tava em recesso, né, que ia voltar só em março, em abril, quando ele falou que voltaria depois da obra e tudo mais, os alunos chegaram lá, deram de cara com a porta fechada, quer dizer, ele abriu falência. Ele abriu matrícula, pegou o dinheiro da matrícula de todo mundo e, ó, meteu o pé, abriu falência. Ainda corre esse risco. Então, pra você pesquisar uma autoescola, por isso que a gente tá sempre indicando autoescola aqui do canal. Vini, vamos pros patrocinadores, pro nosso autoescolas? Então, vamos lá. Autoescola Novo Rio. Calma aí, Vini vai falar com aquela voz aveludada bonita dele. Calma aí. Esse momento do... É um momento que merece. Então, senhoras e senhores, vamos às notícias de nossos patrocinadores. Que isso, cara? Autoescola Novo Rio, seu ponto de partida. Rua do Catete, número 38. Telefone DDD 21 2225 3220. Procura quem, Vini? O Grande Paulo. Valeu. Olha só, só chega lá na Rua do Catete, número 38, procurar o Paulo. Falar que você é inscrito no canal, que você vai ter um atendimento personalizado. Autoescola Turigno. Ih, errei. Autoescola Silverstone. Centro de Formação de Condutores. Fica na Praça do Valqueire, número 16, sala 203, Vila Valqueire, Rio de Janeiro. DDD 21 3340 4450. É só procurar o Anderson. Chega lá, fala que você também é inscrito do canal, cara. Lá, olha só, lá na Novo Rio, lá os carros são todos Toyota zero quilômetro, você vai ser muito bem atendido. Aqui na Silverstone, também os carros são todos novos, e lá na Silverstone você tira de categoria A a categoria B, D de dado, tá? E também você lá na promessa que a autoescola faz, o compromisso com o aluno é de concluir a aula teórica em 7 dias, cara. Tem que ter disponibilidade de tempo, entendeu? E qual é o nosso próximo patrocinador? Agora sim, Autoescola Turigno. Fica na Avenida Dom Helder Câmara, 6518 Pilares, Rio de Janeiro. Telefone DDD 21-3276-4135. É só procurar o Júlio. Cara, fiquei até arrepiado agora, maluco. Esse vozeirão de Cid Moreira aí, aqui no cangote, atrás da minha careca aqui, perto da orelha, ficou sinistro, maluco. E vamos lá. Bom, dado o recado aí dos nossos patrocinadores, né, que são pessoas realmente que têm um compromisso com o aluno, o grau de satisfação, o índice de satisfação dos alunos é altíssimo. Lá na Torigno, por exemplo, você tem uma pista própria de moto, categoria de A até categoria E. Então vai lá, cara. Foi justamente a autoescola que eu falei pro cara. Da área de Pilares, se você for daquele pedaço ali, autoescola Torigno. Vila Valqueire ou adjacência, autoescola Silverstone. E se for do centro da cidade ou Zona Sul, autoescola Novo Rio. Tá bom? Então vamos que vamos. Vamos dar continuidade aqui. Luana Pereira, chegando dando um like. Valeu, Lulu. Gente, vou ter que falar rápido, hein? Muita gente na live hoje, graças a Deus. E Gustavo, fala do Dobrante. Faço minha prova prática na quinta-feira, Cidade das Crianças. Pode me dar alguma dica? Faz tempo que não pego... Moleque, você deu sorte. Vai fazer na Cidade das Crianças. Eu sou o único canal que eu tenho vídeo gravado da prova real do aluno. Vai lá no meu... aqui no canal depois. Playlist... exames gravados dentro do carro, alguma coisa, câmera escondida, alguma coisa assim, nome da playlist. Cara, você vai ver a prova dos outros. Olha que beleza, tem 7 exames gravados lá dentro do carro, entendeu? O pessoal do Detran quis até arrancar meus cabelos quando eu gravei aquilo, mas pra você vai ser uma mão na roda. E Glaucia Favacho mandando boa noite, like, muito obrigado pelo like, dona Glaucia, valeu, um beijo nas meninas aí, parabéns pela tua PPD. Tá bom, Lindona? Leonardo Pereira das Neves, em qual velocidade devo passar a quinta marcha com a intenção de economizar combustível? Leonardo, é só você manter sempre o giro em torno do motor em torno de 1.500 RPM. Passou a primeira 10, segunda até 20, a terceira até 30, a quarta até 40 e a quinta de 50 para cima. Tô falando isso no plano. Se for numa subida, já muda a dinâmica da história. Aí você tem que ir além do ponto de mudança. Mas também tem vídeo bom aqui no canal. Quem não deixar o dedo vai... a respeito de economia de combustível. Fernandinha tá mandando boa noite, meninos. Muito obrigado, Fernando. Ivone Maria Silva dos Santos, boa noite. Júlio, boa noite. Valéria, boa noite. Vini, boa noite. Eu ouvi o teu boa noite, tá aqui, cara. Boa noite. Valéria, boa noite pra dona Ivone. Tá mandando boa noite ali, Ivone. E André Bezerra, boa noite, doutor.
Feliz da vida que hoje eu fui aprovado de primeira na categoria B. Obrigado pelas suas dicas, me ajudaram bastante. Andréa, qualquer parada pode procurar a gente. Como você já sabe, cara, aqui vocês não tem só um instrutor não, entendeu? Vocês têm um instrutor e vocês têm um amigo também. Aproveita, olha só, 67 pessoas. Quem tiver na live aí, segura. Vê essa live até o final, que eu te garanto que você vai gostar dela. Tem uns quadros maneiros. O último quadro, a Luana tá adorando. É um quadro um pouco voltado pra humor. Vai ser legal, relaxa. Confia em mim, cara. Vê essa live até o final que tu vai se amarrar. Vai por mim. E Janaína Senna também mandando boa noite. Valeu, Sansão Guerreiro. Me ajuda bastante a superar o medo de dirigir. Cara, que bom que eu tô te ajudando. E Caio Vilas Boas, like. Valeu, Caio. Obrigado aí. Dá uma fortalecida. Vira, joga o like na tela aí, moleque. Aquela porrada, aquele joinha aí, maneiro. Fernanda, bora dar um like. Valeu. E Gustavo, falador do volante. Faça a prova prática na quinta-feira, se tiver criança, pode me ajudar? Já dei o papo, muito obrigado. Vou correr os comentários um pouco mais pra baixo pra poder seguir o meu cronograma. E Big John, caveira, moleque. Boa noite, família Up. Boa noite, sargento. Tamo junto, cara. Polegar também é dele, sargento. Se não botar, paga 10, hein? Gleison Bezerra. Boa noite, pessoal. Tudo bom, Gleison? Derivan Vieira também. Boa noite. Acompanha sempre seus vídeos. Explica muito bem. Tive a oportunidade de tirar habilitação aí no Rio, mas não fiz. Tinha medo de dirigir pelas ruas do Rio de Janeiro. Hoje moro na Bahia e estou na prática. Boa só. Cara, muito bom, muito bom. Mas aqui o que acontece? Tudo leva... A prática leva a perfeição. Valeu, Derivan. Qualquer parada, olha só. Se for uma dúvida mais específica, faz como as meninas normalmente fazem, né? Alguns meninos também, mas engraçado que é mais o público feminino que... Assim, parece que o homem... O menino tem, não dá tanto braço a torcer, né? As meninas já mandam mais vídeo. Pô, professor, pô, Júlio, eu tô com dificuldade nisso, nisso, nisso. Aqui, olha como é que eu tô fazendo, tá vendo? Tô soltando o pé, a embreagem, da embreagem assim, e o carro tá morrendo. Cara, não tem problema. Ah, eu vou e falo, ó, se você fizer desse jeito aqui, tenta assim. Aí a pessoa vai e tenta. Pô, não deu certo. Tenta de outro jeito. A pessoa vai, ah, agora eu consegui. Entendeu? Então eu dou um suporte pelo WhatsApp também inteiramente gratuito. O que me remete a lembrar é o seguinte, preste atenção, vai vir novidade no canal, tá? É, eu dou aula particular para habilitados, beleza? Então, quem quiser, depois dá uma olhada na descrição desse vídeo aqui, dessa live, que vai ter uma surpresa legal ali. Inclusive tem um curso no Hotmart, e tô falando isso pra vocês de primeira mão, valeu? Não poderia nem estar falando isso, mas vou que se dane, vou falar assim mesmo. Tem um curso que entrou em contato comigo, tá? Pra poder fazer divulgação e eu dei uma olhada no material dele. Realmente o curso é bom. Fui fazer um levantamento na empresa, tem mais de 15 anos no mercado. É uma empresa muito boa. E ele entrou em contato comigo pra poder estar, como é que se diz assim? Fazendo uma parceria com o canal. Eu vou botar o link da Hotmart aqui. Não precisa de comprar agora não. Vai lá e dá uma olhada depois. Se você tá na parte teórica, vai lá e dá uma olhada depois, tá bom? É autoclique. Vou botar na descrição do vídeo. E depois disso, você pode indicar pra outra pessoa e a gente vai ser meio que o representante deles aqui no Rio de Janeiro, entendeu? Vai ser muito bom essa parceria. Fabi Santareno, Santareno, boa noite, lindona. E Maralice Rezende também, adoro suas lives e vídeos. Tô sempre aqui. Você me... Opa, calma aí. Você me ajuda muito com seus vídeos. Passa o grupo do WhatsApp que eu quero fazer parte. Será um prazer. Ah, beleza. Vai entrar o grupo do WhatsApp, o link na descrição do vídeo. Também o Vini pode botar aqui nos comentários. Dá pra botar, Vini? Nem sei não, né? Não, então não tem problema não. Vai na descrição do vídeo que vai entrar. É, botar o link clicável na live, né? É. De qualquer forma, bota o WhatsApp aí, Vini, por gentileza na tela. Tá? Mas depois tu vai na descrição que tem um link lá já direto. E Rosalice Ram, boa noite de São Paulo. Estou treinando para ter dificuldade para sair. Às vezes sou lenta. E às vezes erro para reduzir. Rosalice, para você... Olha só, é melhor a gente fazer devagar e certo do que rápido e errado. Então eu sempre aconselho a galera, ó, vai sair com o carro? Para critério de treino, né? Embreagem, vem, embreagem primeira, vem soltando só o pé da embreagem, sem aceleração. Você vai sentir o ponto da altura da embreagem, conforme o carro for andando, você vai percebendo. Você pressiona a embreagem, o carro para de andar, libera a embreagem, ele volta a andar, no plano, tá, lindona? Agora, para você ter uma saída mais dinâmica, não é simplesmente você soltar o pé da embreagem rápido apenas. Você tem que soltar o pé um pouco mais rápido, porém tocando no acelerador, para você aumentar o giro do motor. Isso faz com que o carro tenha mais torque e ele consiga ter uma saída mais dinâmica. Beleza? Se você só soltar o pé da embreagem, ele vai morrer. Ah, vou soltar mais rápido para ele sair rápido. Tira e morre. Entendeu? Tem 3 ou 4 vídeos bons aqui de embreagem para você dar uma olhada. Vê o vídeo, se tiver alguma dúvida, você fala comigo. E Maria Silva, boa noite, estou de Porto Velho, um abraço pra você, Maria, o pessoal, Márcia e o pessoal de Porto Velho, assiste sempre seus vídeos, você é top, ensina muito bem. Um grande beijo pra você, lindona, muito obrigado por acompanhar nosso trabalho, valeu mesmo. E Derivan Vieira mandando um joinha ali, esse soquinho do like é muito legal, o Lana tá rindo. Cícero Santos, aquela coruja marota, boa noite, Júlio e Vini. Boa
Boa noite, meu camarada. Eu não posso deixar de falar contigo de jeito nenhum. Gil Carvalho, estou com uma dúvida. O veículo, ao estacionar, a seta é desligada no início ou no final? Ju, a seta, ela desarma com a virada do volante. Se porventura você virou, né? Armou a seta e virou. Aí ela desarmou? Para. Arma lá de novo, termina de virar o volante. Entendeu? E Derivan Vieira, rapaz, eu peguei aqui na Bahia, 1.200 mais 700 de taxa lá do exame. É, depende muito do preço, entendeu, Derivan? Varia muito. Isso aqui no Rio de Janeiro, ela chega a custar R$3.000. Na Zona Sul, dependendo da autoescola, a do Paulo tem um preço mais acessível. É uma boa autoescola, de qualidade, e o preço é mais acessível. Falando de Zona Sul, porque tem que levar em consideração também o aluguel da loja do cara. Na Zona Sul, o aluguel de uma loja, meu irmão, custa muito mais caro do que o aluguel de uma loja mais pra Baixada ou pra cá, pra Zona Norte, onde a gente mora. João Vitor, muito obrigado. Tá aparecendo dois Fuscas, né? É, tá duplicado esse Fusca aí. Vou acertar ele daqui a pouco. Tá bom. João Vitor, seja bem-vindo aí ao canal. Valeu, muito obrigado pela presença, tá? Parabéns aí pela inscrição e, pô, agradeço de coração, cara, por você estar aqui participando dessa comunidade. Já é o primeiro passo pra você dar um salto no processo evolutivo da sua CNH. O que eu puder fazer pra ajudar, vamos estar sempre por aqui. Valeu, lindão. E Gustavo com X, fala do Blanco, faço minha prova prática na quinta-feira, Cidade de Crianças. Já dei o papo, lindão. Ivanilda Lima, boa tarde. Sansão Guerreiro, dessa vez quando a gente for usar xícara pra tomar café, chá, etc. Nem fala, maluco. Aquele café lá tava ruim de sair pra caramba, né, compadre? Porra, deu ruim. Quem fez aquele Ricardo, o café foi o Ricardo, lá do canal Ricardo e Companhia, amigão. Ivanilda Lima, boa. E por isso. Ivanilda Lima, boa noite, Júlio. Valeu, Ivanilda, um grande beijo pra você, Thiago Senna. Fala, maluco, boa noite, Thiagão, olha ele aí, cara. Thiagão, já falei aqui da Vantus, eu não podia nem ter falado, não. Ainda não botei no meu site, eu tô, sabe, querendo falar as paradas, falar as novidades, mas eu tô dando uma segurada. Rapaz, aquele negócio da Vantus ali, cara, vai ajudar muita gente. Olha, eu vou falar rapidinho. A Vantus, ela é um clube de vantagens, né? Por exemplo, eu sou associado na Vantus. Por que eu sou associado? Porque eu ganho desconto na opção... Imagina o Netflix. Você paga ali R$20 por mês e você ganha desconto em um monte de coisa. Desconto em academia, desconto em drogaria, desconto em Casa Bahia, desconto em mercado, desconto de cinema. Cara, você ganha muito desconto. Eu que faço bastante uso disso, né? Eu falei, vou botar minhas aulas lá também pra ganhar desconto. Assim, passar desconto pros outros. Fui lá e me cadastrei. Eu aproveito daquilo dali, que é R$20, 20 e pouquinho, e ainda consigo passar pacote de aula com um desconto pra vocês. Entendeu? Depois eu vou botar isso lá mais na prática. Vou alinhando melhor esse pensamento aí. Vamos botar bonitinho. Valeu, Thiagão. E Adriana Ferreira também, seus vídeos têm me ajudado muito. Obrigado, um grande beijo pra você. E Vini, muito bom, cara. O melhor locutor. Agora que eu cheguei aqui no comentário. Moleque, esse cara, a voz desse moleque, rapaz, eu já falei. Uma vez teve uma senhora de 98 anos que ligou pra cá, cara. Reza a lenda que a senhora ficou grávida só de escutar a voz dele, maluco, de tão sedutor que é. E Jorge Martins, esse Vini. Olha só, cara, como é que pode? Esse narrador da autoescola tá meio ruim, tá rindo. Que isso, Vanilda? O cara tem uma... Pô, que geral tá murcho aí? Não sei, cara, que murcho o quê, maluco? Ah, sim, é, Vini deu um papo real. É o calor, Mike. Pô, Mequetrefe, aqui tá bravo, Mequetrefe. Vamos ver se a gente consegue botar... Estamos derretendo. Aí, minha careca, tá igual? Aqui. Tá nisso, aceitamos doações já. Qualquer coisa aqui. Vini, você tá falando que aceita doação de ar-condicionado aqui. Tá brabo o negócio. Tá brabo mesmo, cara. Tá terrível aqui no Rio de Janeiro. Minha careca tá igual tampa de panela de arroz, velho. Tudo suado aqui por baixo, ó. Sabe quando você tá fazendo arroz, você destampa assim, aquelas gotinhas, então? Tiago Nascimento, seja bem-vindo, cara. Muito obrigado aí pela sua inscrição. Valeu mesmo de coração. O que a gente puder fazer pra estar te ajudando em relação a trânsito, autoescola, seja lá o que for nesse nicho, você vai ser sempre bem-vindo aqui. Tem o nosso grupo do WhatsApp também. Vini, joga o zap pro Tiago. Acabou de chegar aí pro Tiago saber como é que funciona. Ó, aí, tá aí. WhatsApp, olha que beleza. É só você depois... Esse é o número, tá? Mas eu vou dar um jeito de botar aqui na descrição do vídeo o número do grupo, o link do grupo, que aí direciona direto. Por exemplo, o Mike Mequetrefe, meu Mequetrefe favorito lá de São Paulo, é o meu amigão, que inclusive administra o grupo, é ele que vai recepcionar você lá, depois eu apareço, dou um alô. Muito bom, vai divertir bastante lá. E deixa eu ver aqui. Thiago Silva. Cara, reprovou 3 vezes, tô quase desistindo. Tem um exame marcado pra... 6 de fevereiro. Não desiste não, Thiagão. Pô, cara, se tudo que a gente encontrar de difícil na vida, a gente desistir, né? Imagina só, tudo que já aconteceu de difícil na sua vida e você não desistiu,
né? Você, afinal de contas, é a soma das suas escolhas, das suas atitudes também. Então, pô, o Detran é um troço muito mínimo, sabe, na tua vida, que você vai ter que passar por ele, é uma besteirinha tua. Não se dê por vencido, não, entendeu? Força, cara, que você tem, como eu te falei, esse canal aqui, ele não é apenas um canal voltado pra trânsito. Ele é um canal, além de voltado pra trânsito, também de um apoio emocional, troca de ideia, troca de bater papo. Lá no WhatsApp, lá no link do grupo do WhatsApp, entra lá, cara, vai gostar. O pessoal lá já passou por outras experiências. Eu tenho vídeo de prova gravado, tenho tutorial gravado, entendeu? Por isso que eu peço compartilhamento desses vídeos. Pô, indica pra um colega. Eu sei que você tá fazendo autoescola, ou então que você conhece uma pessoa que tem dificuldade pra dirigir. Indica o canal pra outra pessoa pra gente poder tá aumentando essa teia, essa rede de amizades, e assim tá fortalecendo um ao outro. Entendeu? Porque, afinal de contas, dentro do carro, quem vai ali é você, cara. Seu bem maior. E você tem que, assim, saber lidar com situações diversas, entendeu? Muito obrigado aí. E vamos lá, Janaína Sana. Legal, Vini. Jorge Martins, parece a voz de sombra do Ratinho. Vai, Sombra. Eu sei, eu vou falar. O que que o Sombra fala? Fala pra mim, eu vou falar. Vai, Vini! Pô, vai ser legal, hein, cara. Vamos lá, Silvina Silva, boa noite, Júlio. Ontem tem uma... Oh, como é que é? Ontem... Não. Boa noite. No vídeo de ontem, uma dúvida. Uma rodovia a 100 km por hora com faixa contínua e atrás de uma carreta ocorre um imprevisto com a carreta. É possível o carro parar o carro com segurança? Silvinha, aí vai muito daquela distância de segmento que a gente sempre bate aqui no canal, né? Aquela distância de 2 segundos, inclusive, que eu falei lá. Aquele vídeo ali parece um vídeo simples, mas se você prestar atenção, não só você, mas quem estiver vendo, eu tô passando dicas importantíssimas ali, né? Afinal de contas, mais ou menos, infelizmente, no trânsito morrem 40 mil pessoas por ano. É uma coisa absurda e mais ou menos 500 mil de pessoas ficam feridas. Então, aquilo dali é sim de utilidade, né? Você manter a distância de segmento, quanto maior o veículo... Aliás, vamos pensar assim, quanto maior for o veículo, não. Quanto menor for a sua visibilidade, maior a distância. Porque se porventura acontecer um problema, dá tempo de você ver, processar ele na cabeça e ter tomar uma atitude, né? É o que a gente chama de direção preventiva, não uma direção corretiva, entendeu? E de... Fala, K-Pop! Beleza, cara? Mandando a mãozinha ali levantada, tamo junto. Érica de Jesus Lira, boa noite. Hélio Silva... Boa noite, mestre, tô na área. Hélio, um abraço pra você, muito obrigado. E Érica e Hélio também, valeu. Rafael Silva, reprovei uma vez na prova de carro, mas na segunda tentativa passei. Mas ainda cometo alguns erros. Colatina, Espírito Santo na live. Rafael, um abraço pra você, pessoal de Colatina. Cara, o importante é você sempre estar treinando, sempre procurando aprimorar os seus conhecimentos, né? Isso que, olha só, é o que eu costumo dizer. Só pelo fato da pessoa já estar aqui, né? Ou buscando esse tipo de conteúdo, já indica que aquela pessoa quer andar pra frente. Então, parabéns aí por você estar buscando esse tipo de informação. O que eu puder, meu camarada Rafael, fazer pra te ajudar, pode entrar em contato com a gente. Tá bom, irmão? E totalmente gratuito. Inclusive, também não... Tá cheio de novidade hoje, cara, mas olha só. Vamos lá. Eu fechei com um grupo de advogados aí pra gente tá podendo fazer assessoria jurídica, beleza? Pra recurso de multa também. É uma coisa que a gente tá alinhando, tá botando isso daí na prática aos poucos. Amanhã eu vou receber a visita desse doutor aqui em casa e a gente vai trocar uma ideia a respeito disso. Ver como é que a gente vai conseguir botar isso no site. Ah, professor, eu tô na PPD, tomei uma multa, como é que eu faço? Ah, meu cunhado, aquele vacilão, bebeu e foi parado na lei seca, entendeu? A gente vai dar uma assessoria jurídica pra galera aqui do canal também. Ó, tá legal? Então eu nem deveria estar falando isso, mas segura aí que tem mais novidade pro final da live. Vamos lá, pergunta da comunidade. Esse momento aqui, cara, olha só. Vini, se possível, inclusive, já joga na minha tela e joga nesse monitor aqui. Se possível, já joga até nesse monitor primeiro. Lá na comunidade do canal, a gente está sempre procurando também passar perguntas para que as pessoas possam estar... Vai, pode soltar. Para que as pessoas possam estar praticando, né, na parte teórica. E essa pergunta aqui, ela, maioria das pessoas, essa pergunta teve 2.500 votos, tá? Essa pergunta, 74% das pessoas erraram, então é uma margem muito grande. Vamos lá. Em caso de reincidência no período de até 12 meses na infração, forçar passagem entre veículos que transitando em sentidos opostos estejam na iminência de passar um pelo outro ao realizar a operação de ultrapassagem implicará em uma multa agravada em quantas vezes? Tá? Então, olha só.
Ele tá falando que em caso de reincidência, se porventura essa multa aconteceu e foi flagrada por um agente fiscalizador de trânsito, no caso numa BR seria o policial rodoviário federal, ela será uma gravíssima vezes 10. Porém, é igual a lei seca, se porventura ela for reincidente no período de até 12 meses, ela é uma gravíssima vezes 20. Então apenas 7% das pessoas acertaram. Eu tô sempre trazendo isso daqui para vocês darem uma olhada e ver como é que as pessoas costumam, por falta de, vamos dizer assim, falta de informação, às vezes até do profissional que tá te passando, marcar uma parada dessa daqui errada, entendeu? Quer ver? Olha só, agora eu vou explicar isso daqui lá pelo artigo 1... Bota lá, Vini, por gentileza. Acho que é 191, se não me falha a memória. Olha só, o artigo 191, ele fala o seguinte. Das infrações, forçar passagem entre veículos que transitando em sentidos opostos estejam na iminência de passar um pelo outro ao realizar uma operação de ultrapassagem é uma infração gravíssima. Penalidade, multa, 10 vezes, né? O valor multiplicado por 10, não é a pontuação, é claro. E suspensão do direito de dirigir imediatamente. Show! Parágrafo único. Aplica-se em dobro a multa prevista no caput em caso de reincidência no período de até 12 meses da infração anterior. Beleza. Solta aí, Vini. Volta pra tela, por favor. Então, o que é que acontece? Opa. Wilson Nogueira, meu camarada, seja bem-vindo aí. Ih, ficou a imagem aqui no fundo, lá. Wilson Nogueira, tá dois fusca, maluco. Tá entrando inscrição dobrada hoje. Wilson Nogueira, seja bem-vindo ao canal, cara. Muito obrigado aí pela sua inscrição, valeu. Fico feliz em saber que você tá participando agora dessa comunidade nossa. Seja sempre bem-vindo, tá bom? Vai acompanhando no começo, tu vai falar, pô, esse cara é maluco, mas daqui a pouco tu se acostuma, relaxa. Então, vamos lá. Esse artigo 191, ele fala quando você vai... imagina uma faixa dupla amarela contínua, pista única, onde é proibida a ultrapassagem. E, poxa, você joga na contramão, forçando o carro que vem no sentido oposto a jogar no acostamento. É sobre isso que ela está dizendo. Se porventura você for flagrado, obviamente, gravíssima vezes 10 e suspensão do direito de dirigir. Se o agente fiscalizador puder conseguir parar teu carro, suspensão imediata. Se não, você só vai saber disso na próxima blitz quando for parado, falar, ó, tá com um processo de suspensão e você tem, ah, mas o que que houve? Não sei, você tem que ir lá no Detran resolver, entendeu? Agora, se acontecer no período de até 12 meses a partir da data do primeiro cometimento, aí ela vai ser caçada e vai ser gravíssima vezes 20. Aí vai doer no bolso, feito lei seca, 2.930, alguma coisa assim o valor, tá bom? Então, essa foi a nossa enquete aqui da comunidade, como eu sempre trago pra vocês. E Érica de Jesus, meninos, tudo bom, Eriquinha? Obrigado aí pela presença. Priscila Gonçalves Francisco Gonçalves, mandando boa noite. Valeu, Priscila, muito obrigado pela presença. GamePG, eu problema na baliza hoje, bati no protótipo. O que eu faço? Lindão, tem que treinar mais, seguir as orientações de seus instrutores pra aprimorar mais. Igual, olha só, teu canal é de game, né? Game é PC. Primeira vez que você jogou um game na tua vida, foi tão bom quanto hoje? Não, não foi, cara. Por que que hoje é melhor? Porque você treinou, você praticou. Carro não é diferente, entendeu? Então é treino mesmo. Sussu, boa noite, Júlio, boa noite, Vini. Boa noite. Boa noite, Sussu. E Rosemary Monteiro, boa noite, professor. E Vini, minhas férias já acabaram, mas chegando dando aquele like. Ah, que pena que acabou as férias, né, Rose? Eu tava acompanhando lá o teu Instagram, viajando pra caramba. E o pessoal fala que eu sou fofoqueiro, mas não sou fofoqueiro não, só quero saber como é que vocês estão, cara. Carlos Henrique Oliveira, boa noite, maluco, boa noite, Vini, boa noite, Carlos. Lulu, tá mandando uma... Ah, tô amando mesmo o novo quadro, é, eu sei. Inclusive, daqui a pouco vai ter esse quadro novo aí, segura, hoje tá legal. Vamos lá, Michele Pereira, Ferreira de Oliveira. Galera, torce por mim amanhã, tenho prova teórica. Mimi, toda sorte do mundo, pode contar com a gente, hein, lindona. Mimi que tá lá no grupo do WhatsApp. Priscila, e boa sorte, tá, Mimi? Priscila Gonçalves também, Francisco Gonçalves, super ansiosa pra começar a autoescola. Boa, Priscila. Isso daí, cara, a CNH, ela representa muito mais do que um papel pra você poder circular por vias públicas. Aquilo dali representa também até independência financeira, cara. Você poder buscar, por exemplo, um filho na escola, ir pra uma faculdade, fazer não depender de muita gente, entendeu? É muito bom isso, inclusive. E Vanessa Dursa, boa noite. Júlio, boa noite. Vanessa, boa noite. Vini! Boa noite. Vamos correr esses comentários pra baixo aqui, cara. Tem muita gente falando comigo. Sussu mandando um alô ali. Vamos ver aqui. Vanessa Dutra, lindona. Como é que é? Tá mandando um recado pra Mimi lá. Boa sorte, lindona. Arrasa amanhã. E manda notícia depois. Com certeza, cara. Mimi vai mandar sim, com certeza. Vai passar, hein, Mimi. Marinete Costa, boa noite. Campo Grande, mas quando... Quê? Campo Grande, mas quando você tem o pé...
pesado no acelerador. Não entendi, Ninona. Reformula pra mim essa pergunta aí. E Eric Luiz, obrigado pelas dicas. Você tem me ajudado muito. Tenho evoluído em vários aspectos. Gratidão resume o meu sentimento. Eric, pô, cara, muito obrigado aí. É o que eu falo, esse tipo de comentário é o comentário que impulsiona o nosso canal, né? Graças a Deus, eu não preciso de pedir ninguém pra fazer isso. Essas coisas chegam involuntariamente pra gente. E eu fico muito feliz de poder estar participando do processo de CNH de vocês, mesmo que indiretamente, ou seja, à distância, né? Diretamente também, porque eu tô presente aí com a galera. E, de certa forma, eu me sinto no compromisso de estar trazendo pra vocês, sem fake news, sem lero-lero, direto ao ponto, da melhor forma possível, a forma mais objetiva e didática possível que eu puder. Valeu? Muito obrigado aí, cara, pelo depoimento. Eric, um abraço pra você. Qualquer parada pode falar comigo, tá, irmão? Tamo junto sempre, cara. Você tem um amigo aqui também, não tem só um instrutor. Tem gente que fala assim, ah, o Júlio, pô, tem um negócio de YouTube, o Júlio é estrelinha, né? Fica cheio de garigue. Não, compadre, olha só. Moro em Madureira, sou morador de Madureira, uma pessoa simples, tranquila. Se me vê na rua, porra, qual é, Júlio? Chega aí, vou trocar ainda. Pô, bato um papo de boa, cara. Não tem esse cão, não. Qualquer um que me encontrar na rua pode falar comigo. Vou adorar conversar com vocês. Beleza? E Vanessa Dutra, já cheguei mandando like. Gente, dá aquela likeada aí. Vini, dá uma porrada na tela aí, Vini. Toda vez que eu falo do like, você... Vamos lá, dá o like aí, solta o like. Dá lá. Pronto, deixa o like aí, maluco. Dá aquela porrada lá. Vini, quantos likes a gente tem, Vini? Cara, 94 likes, maluco. Tá ficando bom esse negócio. Falta pouco pra bater a meta de 100 mínima. Pô, dá aquela porrada. Eu sei que tu não deu... Cara, deixa o like lá. Não vai gastar o dedo, cara. A Luana que fala, ó, que se não deixar o like, acontece o quê, Vini? Quem não deixar o like, o dedo vai cair durante a noite, hein? Vai cair o dedo, maluco. Segundo a Luana, cai o dedo. E se der dislike, cai dois, cara. Vai ficar assim, ó, com... Vai amanhecer assim, ó, faltando dois dedos. Fala, maluco! Sacanagem, tô brincando, hein? Vamos lá, sou de Joinville, boa noite, Tânia Sendres. Seja bem-vinda, muito obrigado pela presença, Tânia. Um beijo pra você, pessoal de Joinville, valeu mesmo. E deixa eu ver mais quem é aqui. Laodiceia Silva. Tô tendo dificuldade em fazer conversão à direita. Lindona, tem vídeo bom de curva aqui, cara. Tem uns dois ou três vídeos bons no canal. Gente, olha só, tem que ir na playlist. Vai lá na playlist... E você vai dar uma olhada lá, como fazer curva, como fazer ladeira, controle de pedais, tem vários vídeos bons lá. É porque conforme o YouTube a gente vai publicando, os vídeos vão ficando pra baixo. Então na página principal, você vai ser um pouco difícil de achar, porque é muito vídeo. Live, então, a gente faz um monte. Vai lá nas playlists que eu tenho certeza que você vai gostar. E, deixa eu ver aqui, Simone Pereira Chaves Araújo, cadê Dona Valéria? Tá deitada no chão ali, Simone, cheio de calor. Tá meio jururu hoje. Guilherme Fernandes, boa noite. Parabéns pelo seu trabalho, estou começando agora, mas não... Pega o carro sozinho. É, Guilherme, é assim mesmo. Com o passar do tempo, você vai adquirindo confiança na execução disso daí, entendeu? A confiança, ela vem com a prática. Quanto mais você praticar, melhor fica. Vini San, calma aí. Quanto tempo de live já tem aí? Ainda falta pra caramba. Vambora. Tony, quando tiver faltando uns 45... Tu me dá um alô. É, 45 minutos de live, tu já me dá um alô. Por favor. Não. Não vai. Não vai, não. E Tony Nelson, fala fera, mandando boa noite. Valeu, Tony, muito obrigado. E Mike, o Mequetrefe, olha ele aí, cara. Muito obrigado pela presença, Maicon. Tamo junto, cara. Boa noite, grupo tá mandando ali. Jorge Martins também, Júlio. E é verdade que vai voltar a opção de fazer autoescola no autônomo sem precisar de ir à autoescola. Jorge, isso foi tema de um vídeo até aqui no canal, né? Que eu fiz de última hora correndo. Existe um projeto de lei, na verdade, dois, que está em trâmite ainda. Eles querem tornar um instrutor de trânsito um profissional autônomo, para poder não encarecer tanto o processo da CNH. Uma vez que a autoescola, né, ela só serve para, como é que diz assim, intermediar esse trâmite. Então, você tirando o intermediário, obviamente o valor vai reduzir muito. A prova vai ser um pouco mais difícil, mais cobrada, mas em compensação você vai ter muito mais facilidade nisso daqui. E uma vantagem que eu vejo nisso, tá? Não tô, como eu falei, não tô aqui para defender nem autoescola nem instrutor, bom? Eu sou totalmente zerado nesse aspecto. Uma vantagem que eu vejo nisso é que quem é instrutor de péssima qualidade não vai conseguir se manter no mercado, assim como eu conheço vários. Inclusive, recebi até, não sei se vocês viram aí no WhatsApp, ando circulando por aí, vídeo de dois meninos brigando lá no aterro do Flamengo, e aquilo dali é o reflexo de pouco salário, né? Um reflexo de repente, não ter muita, como é que se diz assim,
educação, né? Você imagina, cara, na área de trabalho, dois profissionais saírem no braço por um troço que eu não sei nem o que que houve. Inclusive, eu conheço eles, tá? Infelizmente, é uma coisa que acontece, tá? Aquilo dali não é novidade. Tá todo mundo chocado, mas não é novidade. Aquilo dali acontece com muito mais frequência do que você pode imaginar. E é o tipo de serviço que vai ser excluído, né? Infelizmente, acontece isso. Então, vai ficar no mercado apenas aqueles instrutores que vão conseguir prestar um serviço de excelência com total respeito ao consumidor. Porque, afinal de contas, vocês, como consumidor, assim como qualquer outro tipo de consumidor, merecem o respeito, porque não foi de graça, né? Eu trabalhei numa autoescola, por exemplo, aqui em Madureira, que eu não vou falar o nome, para não ficar um troço chato e não me dar problema. Mas a autoescola é barata, bem barato o valor, mas o IN, a prova, tá? Incrivelmente, aprova muito, mas o índice de insatisfação dos alunos, eu vou repetir, o índice de insatisfação dos alunos é quase 100%. Se, cara, 98%. Isso não for 99%, entendeu? Por quê? Porque os funcionários que ali trabalham, cara, ah, mas é barato, vai contratar quem? Ah, contrata qualquer um, mano. E vai arrumar um maluco que não tem educação, um maluco não sabe falar direito com ninguém, não trata ninguém bem, entendeu? Não tem uma didática, fez um curso aí, porque fez, vou fazer um curso de instrutor, não tem a menor vocação pro assunto, e acaba fazendo isso daí. Por isso que eu falei até da questão do preço, entendeu? Quando você paga um pouquinho mais caro, muitas das vezes, não tô dizendo que preço significa que você tenha qualidade, não. Mas na área de educação, normalmente sim, principalmente na parte de autoescola, normalmente quanto melhor, maior o preço, né, mais incomoda no bolso, melhor o resultado final, as pessoas vão mais remanejar a sua aula, entendeu? É melhor, vai por mim. E vamos lá, Malu Paixão, Caraca Maluco, boa noite, Vini, e boa noite, Valéria. Manda boa noite aí, Vini. Boa noite. Valéria, boa noite da Malu. Galera tá mandando boa noite lá, Malu, valeu. E Guilherme Fernandes, Júlio, carro 1.0 não é bom? É sim, cara, eu tenho um. E quero comprar o carro. Os amigos falam que 1.0 não é bom, mas já vi que ele é econômico. Diz aí o que você acha. Guilherme, carro depende muito pra que você vai usar, cara. Por exemplo, você... Ah, Júlio, eu vou pra praia, é eu e minha namorada, ou então, pô, eu, meu pai, minha mãe, meu cachorro, ou então, pô, é pra faculdade, é no máximo um mercado. Cara, 1.0 dá e sobra. Hoje em dia, esses motores de 1.0, eles são guerreirinhos, cara. Esse mob que eu faço gravação e que eu dou aula pra condutores habilitados, ele é um carro 1.0, é um carro guerreiro, motorzinho Fire. Não se emprenha muito pelo ouvido com os outros, não, entendeu? Por exemplo, aí você, não, vou comprar um carro... Você... Fala um carro bebe aí. Ó, o Vini tá falando que carro acima de 1.0 só é útil pra quem viaja. Atrapalha. Sim, e você tem também mais torque, né? Numa ultrapassagem, também representa mais segurança. É um troço mais simples, pô. Melhor, mano, né não? É, aí o que eu tô falando, mas eu tenho 4 filhos, pô, tem que ser um carro sedã, não tem como ser um mob, entendeu? Não dá, aí então depende muito pra que você quer o carro. Imagina só, pô, eu tenho uma barraca na feira, vou comprar um Fusca, pô, não vai dar em nada. Você tem que comprar o quê? Uma Kombi, entendeu? Uma picape, uma Saveiro, uma Fiorino. Então o carro, ele tem que ser de acordo com a sua necessidade, tá bom? Rita Casemiro Salles mandando um querido, tô com dificuldade para espaço. Eita, tem vídeo bom aqui no canal. Depois, se porventura você tiver alguma dúvida mais específica, procura a gente aqui no WhatsApp, tá? Tem o Instagram, tem o Facebook, tem tudo aqui. E Claudenir Chaves Silva, tá mandando uma interrogação, perdão, deve ter sido alguma coisa que eu pulei aqui que eu não li, me perdoe. E mais assim que possível, manda de novo aí. Mike Mecatech, já falei, vou falar de novo. Ô, microfone lindo. Relaxa, Mike, relaxa que o teu vai chegar. E Margarete Costa, tô começando a dirigir agora, meu pé é muito pesado, o acelerador, queria saber como é que eu faço para maneirar quando pisar no acelerador. Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Marinete Costa, obrigado pela presença, valeu aí pela pergunta, um beijo pra você, pessoal de Mato Grosso do Sul. Lindona, se liga no fato, olha só, não tem um assoalho do carro ali do lado, aqui tá o pedal, imagina que aqui é o pedal, ó, vamos lá, aqui é o acelerador, aqui é o pé, tá? Tenta pisar mais na pontinha do pé e tenta encostar o lado do pé aqui no assoalho e descer arrastando o pé, que você vai ter mais sensibilidade para conseguir tocar naquilo dali. Eu tenho certeza que vai melhorar a forma de você
acelerar o carro. É realmente difícil. Hoje em dia você dá um toque no acelerador, o bicho, uop, é horrível. Por isso que tem muita gente que dá aqueles repiques, não é? Se chama repique. Fica tum, bom, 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 bom. Porque é difícil de você acelerar e manter bom, um pouquinho acelerado, entendeu? Mas vamos lá. Como é que é? 7 toneladas de banha. Próxima semana começo minhas aulas práticas de direção. Teu vídeo estou me ajudando bastante. Cara, que bom que você tá gostando do conteúdo do canal. Fico feliz aí em saber que eu tô te ajudando. Qualquer parada pode procurar a gente, tá? Semana começa minhas aulas práticas de direção. Aqui tem muito vídeo bom de aula com um aluno, inclusive, aonde você pode, por exemplo, tá tirando eles como, tirando eles como exemplo para não cometer o mesmo erro. Beleza? Então, assim, aprender... Ah, eu aprendo com os meus erros. Claro, todo mundo aprende. Mas você aprender com o erro dos outros, dói menos. Então, você vendo a pessoa errar e não cometer aquele erro, é muito bom. Por isso que a gente vai voltar com essa saga, essa série de vídeos aí. Deu uma paradinha, porque isso exige mais tempo. A gente tava botando essa live nesse formato pra vocês aí, por isso que deu uma paradinha. Mas vai voltar assim que possível. Mimi! Mandando boa noite, Mike, Luana Pereira... E vamos lá, cadê o link do grupo? Maralice! Mike, se tu tiver o link do grupo, joga aí, por gentileza, tá? Mas eu vou botar no... Ô, Maralice, eu vou botar aqui na descrição do vídeo, beleza? Daniel Souza, boa noite, galera. Feliz semana a todos. Sou da Barra de Santana, na Paraíba. Daniel Souza, um abraço pra você, pessoal de Barra de Santana. Obrigado pela presença. Valeu, instrutor Thiago, mandando boa noite. Cara, Thiago, olha, se você estiver tirando categoria... Moto de categoria... tirando habilitação. Habilitação de categoria A para veículo de duas ou três rodas com ou sem carro lateral. Esse canal desse cara aqui, ó. Thiago Instrutor. Olha o link, olha o desenhozinho dele. Vai lá, cara. Confia em mim. O cara é fera. Ele trabalha com isso há um monte de tempo já. Anos e anos. E, cara, eu tenho certeza que ele vai ter muitas dicas boas para você. Se inscreve no canal dele também, que o cara é bom. É brabo. Thiago, obrigado pela presença, Lendão. Tamo junto sempre. Thiago participou da gente lá no encontro dos YouTubers também. Sussu, like, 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 pessoal. Aproveita que é de graça. Só isso, Sussu, não vai nem... Sussu, não gasta nem o dedo, Sussu. Deixar o like, Sussu. Por que que o povo não like, malucão? Like, tu like, ele like, Sussu. Nós likeamos, vou lá casa, eles likeam. Qual foi? Não foi. Ah, ele entrou como spam. É. Ele entra como spam, se tentar botar o link. E aí, pessoal? Não... Daqui a pouco a gente vai botar, né? Vamos botar na descrição do vídeo. E vamos lá, Rafael Oliveira mandando boa noite. Rafael Oliveira, deixei meu like, muito obrigado, Lendão, tamo junto. Ô, viu, vida louca, cara, tá sumido, hein, moleque? Tempo que eu não te vejo, cara, boa noite, que Deus abençoe a todos. Tamo junto, irmão, sempre, muito obrigado. Existe mequetrefa? Vida curta. Eu não sei, tô pesquisando no Google qual é o feminino de mequetrefe, cara. Big John, roda o mundo com um Argo 1.0 na gasolina e com o ar-condicionado ligado. É, pô. Rapaz, tô falando, carro 1.0 é bom, você tem uma economia, entendeu? O carro é de acordo para aquilo que você precisa. Confia em mim, cara. Ó, Big John é um motorista experiente e tá dando papo aqui, confirmando só aquilo que eu acabei de falar. E vamos lá, Guilherme, grato por tirar as minhas dúvidas. Vocês são nota mil. Guilherme, tamo junto, cara. A única coisa que eu te peço é que você indique esse canal para alguém que esteja fazendo processo de habilitação ou tenha medo de dirigir, beleza? Isso pra gente ajuda demais. Pô, cara, eu não peço nada pra vocês. A única coisa que eu peço é, indica o canal pra um amigo. Porque o YouTube não anda indicando. Cara, isso vai ajudar a gente demais. E a gente trabalha tão duro aqui pra trazer esse conteúdo pra vocês. Então, muito obrigado aí pra você que indicou. E, pô, muito obrigado pra você também que vai indicar. Valeu? Aproveita também. Já no combo, não esquece do like não, hein? Isso ajuda pra caramba. Alê Ferreira, boa noite. São 45 aulas na autoescola. Como proceder? Caso eu perca algum dia... Vai ter que remarcar, Lindão. E vai ter custo adicional, sim. Você, na verdade, você... Se você não foi, tu paga ela de qualquer jeito. Entendeu? E se for o caso de eu ter tido consulta e apresentar atestado? Aí, sim, na autoescola, você consegue um argumento plausível para que você não arque com isso. Mas sabe o que acontece? O problema disso daí é que o instrutor tava lá te esperando. E para quem não sabe, o instrutor ele não ganha salário fixo. O instrutor ganha por hora trabalhada. Então, quando algum aluno falta... O instrutor segura aquela falta do aluno e desconta do pagamento dele, entendeu? Bom, assim pelo menos aí 99% das autoescolas. E Cláudia, por isso que tem cobrança. Mariette Costa, muito obrigado, um grande beijo, lindona, valeu. Cláudia Sanglar, boa noite, Júlio, sou de Cariacica, Espírito Santo. Cláudia, um beijo pra você, pessoal do Espírito Santo, já morei nessa terra maravilhosa. Um beijo pra esse pessoal daí também, muito obrigado. E agora me veio até algumas lembranças nostálgicas aqui na minha cabeça, na minha infância. Vinícius Calda mandando alô, valeu, Vini, tamo junto. Aí, outro Vini aqui, cara. O Vinícius botou aqui, o Vini comentou. Como é que tu comentou aqui, cara? Tu comentou aqui. Ah, tá, o Vini tá com outra aba aberta ali, cara. Eu falei, pô, como é que esse maluco tá em dois lugares ao mesmo tempo, cara?
É, entrou como spam, é assim mesmo. A gente vai botar no comentário, na descrição do vídeo. Vamos lá. E David Medeiros Ferreira, pode marcar aula prática logo após ser aprovado no exame teórico ou precisa realizar o pagamento da LADV primeiro? Cara, você, é só você... Acho que a LADV ela já vem junto com... Não, pô, a LADV você não emite não, cara. Ela já vem junto com o pacote da autoescola. Você passou, ele já libera a tua digital pra... A tua digital deixa de ser liberada pra teórica, passa a ser liberada pra parte prática e a LADV ela vai imprimir ali na hora. A menina da autoescola imprime aquilo ali pra você. Já, normalmente já tá incluso junto com o próprio valor da autoescola. Imprimiu, é só achar a brecha na autoescola, horário, dia, e você vai lá e tem as suas aulas normalmente. Entendeu? Vini, quantos minutos tem de live aí, por favor? 52 minutos, é chegado o momento que eu boto aqui agora um quadro novo, que é sempre um quadro voltado pro humor. Primeiro joga pra cá, pra televisão aqui, por gentileza, pra eu poder fazer um acompanhamento. E olha só, cara, espero que todo mundo goste aí. Eu sempre vou procurar botar um quadro desse aqui no final da live pra poder, assim, tá meio que quebrando, né, esse gelo da autoescola ser um troço tão pesado, um troço tão arrastado. Vamos lá, Vini? Então, pérolas do trânsito por Doutor Volante. Solta, moleque! Foi? Agora foi. Rapaz, olha só, cara. Tô sempre trazendo pra vocês aqui agora esse negócio de pérolas do trânsito. Isso daqui é incrivelmente na China. Não sei se vocês já viram esse vídeo, mas as pessoas querem ser atropeladas propositalmente a fim de receber seguro. O desespero das pessoas a tal ponto, né, em relação a realmente estar sem dinheiro, chega a isso daí, a esse nível. Olha, um senhor desse, ele levantou sem botar a mão no chão, Mukirana. Olha esse. Vai ser da brincadeira do Chaves. Olha, ele vem correndo. A menina para e ele pula. Miserável. Tu acha que ele acabou? Não acabou não, Vini. Olha só, ele vai correr pra calçada. A menina vai ficar parada. E ele vai procurar uma nova vítima. Quer ver? Olha lá, o carro ficou parado. Já apareceu uma mulher com cone ali, ó. E detalhe, amassa o carro dos outros. Agora, olha lá. E cai de braço aberto, cara. Igual o personagem do Chaves mesmo. Não tem um negócio do Chaves que eu não clicar assim, cara? Miserável. Ainda amassa o carro dos outros. Esse daqui é o cara ensinando a mulher a dar golpe. Olha lá. O carro tá vindo. Aí, vindo. Parou. A mulher vem correndo. O carro tá parado, olha lá. Oh! É muito idiota. Olha a postura dela, corporal. Isso aqui é na rua, sei lá. Bateu no carro, caiu um negócio. Aí finge que quebrou, né? Porque o código de trânsito, ele é meio que universal. Depois eu explico isso melhor. Aí finge que quebrou e dá problema. Isso aqui também é um outro senhor, né? Provavelmente na China, talvez. E olha lá, olha o que ele faz. Olha lá. Buzina, sai pra lá, miserável. Nem encostou o carro. Nem encostou, só na buzinada derrubou. Esse se machucou. Ele tentou armar e se machucou. Ainda quebrou o carro do cara. Olha só que absurdo. Tudo na China, cara. País muito populoso é horrível, né? Olha lá. Pronto. Olha isso. Esse também aqui é um outro senhor de idade, ó. Olha lá, o carro para e ele se joga em cima do capô. Cara, é muito... É pra não quebrar o óculos, cara. É muito safado, né? Imagina tu ver teu avô fazendo isso, cara. Pô, pelo amor de Deus, cara. Esse é um garotão, se não me engano. É... Ah, não. Ele joga uma parada no chão pra você passar em cima, lá. Tá vendo? Pra acusar que quebrou. Agora, se não me engano, vem um garoto. Esse menino aí querendo comprar um PlayStation 4, lá. Fail. Conseguiu. E aí, o velho golpe onde tem uma vítima e três testemunhas. Olha lá. Olha o escândalo que esse cara tá fazendo. Não botamos áudio aqui. Mas, olha lá. Três testemunhas. Eu vi. O cara levantando o braço. Vários gritos. Aquela coisa, né? Olha lá. Pô, todo senhor de idade. Que vergonha. Isso não é na China, não. Isso deve ser no México, né? Não. Pinto na bolsa dele ali. Esse aqui é um clássico. Olha, presta atenção nesse que eu deixei pro final. O cara empurrando a moto, aí para. Olha o que ele faz agora. Olha lá. Ah, miserável. Big John, fala pra mim, Big John. O que o moleque desse merece? Olha só, amassou o carro da mulher. A mulher tava com câmera filmando. Por isso que eles têm câmera lá. Olha lá a cara do garoto de capacete, esticando o braço. A mulher vai pegar o telefone e vai apontar que tem câmera. Olha lá, apontou que tem câmera. O que que acontece com eles? Olha lá, já cobre a cara, já sobe na moto, sai voado. Um corre pra um lado, o outro corre pro outro e chama ele lá. Muito idiota, né, mano? É muito imbecil. Mas acontece. Solta minha câmera aí, senhor Vini. E esse foi o quadro de hoje, Pérolas do Trânsito. Uma coisa absurda que vem acontecendo.
né, pelo mundo. Inclusive, a legislação brasileira cria brechas para isso. Eu quase fui vítima de um golpe desse quando era motorista de ônibus, né, onde aconteceu uma vez. Eu tô vindo de ônibus, dirigindo. O ônibus que eu dirigia era amarelo e o camarada vem falar para mim: não, você bateu no meu carro, taxista. Aí eu falei: pô, beleza, cara. Calma aí, parei o ônibus no ponto, né? Liguei o alerta, pedi pro cobrador sinalizar. Daqui a pouco veio. Eu desci do ônibus pra ver onde era o suposto arranhão, a suposta batida. Quando eu fui olhar, tava azul. Azul não, vermelho. Aí eu falei: cara, não fui eu que bati. Ele: não, foi você que bateu. Eu falei: não fui eu que bati, cara. Amarelo com amarelo não dá vermelho nunca. O máximo que pode acontecer é dar um coral. Ou então daria azul por causa da faixa. Agora, vermelho, não vai ter como dar vermelho nunca. Aí ele: não, porque não sei o quê. Quando eu percebi, já tinha duas mulheres que supostamente eram passageiras dele, né? E as meninas estavam ali como testemunha. Aí eu peguei o meu telefone, comecei a gravar, né? Isso, nossa, tem tanto tempo, telefone antigo pra caramba, a gravação era uma bosta. Comecei a gravar, eles perceberam a gravação, porque o cara começou a querer encrespar. Não, se tu não pagar se não pagar por bem, vai pagar por mal, vai pagar de outra forma. Aí eu já comecei a gravar, porque a conversa tomou outro sentido. E logo em seguida ele viu, a mulher alertou ele que tava gravando, eles entraram no carro e foram embora. Entendeu? Aí o papo dele: não, me dá aí R$100 aí que eu levo ali no lanterneiro, pega da gaveta do caixa. Eu falei: não, não vou, calma aí que eu vou ligar pra garagem, vou ligar pros caras aqui, não vou pagar nada, recolho o ônibus. Mas por que ele fez isso? Porque ele sabe que pra empresa, eles não vão querer recolher o ônibus, então a empresa fala: não, dá um dinheiro aí pra ele, tá tudo certo. Aí quando tu chega na empresa, os caras chegam lá e descontam o teu pagamento, entendeu? Então o cara aplica 3, 4 golpes desses por dia, né, de R$150, porra, o cara não precisa trabalhar nunca mais na vida dele. Então cuidado com esse tipo de gente, realmente acontece, beleza? Esse foi o quadro de hoje, infelizmente acontece mesmo. E manda nossa caixa postal aí, senhor Vini, por gentileza. Vamos lá. Bota lá, não. Bota lá a tela cheia. Bonitona, pô. Bota aquela tela cheia, bonita. Calma aí que o senhor Vini vai botar lá aquele tela cheia. Segura aí. Aí, garoto. Dá aquela transferida agora, lindona. Bota pra cá, por gentileza, pra eu poder ler aqui. Rapidinho. Isso. E caixa postal número 39004. TEP 21331970. Envie sua carta barra objeto. Vou ler de novo. Caixa postal 39004, CEP 21331970. Envie sua carta barra objeto. Libera a câmera, senhor Vini. Por que que eu tô botando essa caixa postal? Um monte de gente falou assim: Júlio, por que você não dá uma caixa postal, Júlio? Eu queria te mandar um negócio aí, uma lembrancinha. Pô, gente, olha só. Mandar uma carta escrita assim: obrigado, doutor Volante, eu passei na prova, escrito pela sua mão, pra mim já vai ser excelente. Se porventura você quiser mandar, de repente, um brinquedinho, um carrinho velho enferrujado, pra botar aqui no cenário, não tem problema, não precisa ser nada novo não, entendeu? Vai ser de muito bem grado, vai ser um, assim, de coração aberto que a gente vai receber. Inclusive, vou abrir aqui na live e fazer os agradecimentos. E vamos lá, vamos ver quem riu dessa parada aí, ó. Aí, caraca, velho, lá vem ele. Tá, vai, Vida God tá rindo ali. Luana Pereira atropeladres de carro. Valquíria, boa noite. Boa noite, Valquíria. Se essa moda pega no Brasil, caraca. Oi. Ó, Vanessa Duta gostou. Fernandinha, Big John. Merece um Oscar, Big John, de melhor ator. Mas fala tu, Big John, teu argo bonitão ali. Vem um moleque desse de 17, 18 anos que não quer trabalhar. Pula em cima do teu carro. Amassa teu capô. Ele não foi atropelado. Tu parou o carro, ele vem correndo e pula de bunda no teu capô. Amassa teu capô. O que ele merece, Big John? Fala pra mim. E Rafael Oliveira, essa live ficou top. Rafael, obrigado, muito obrigado, valeu. Vida God, rapaz, que safadeza. Se essa moda pega, é incrível. Chorei de rir. Valeu, Cláudia, muito obrigado. E Dona Ivone, pessoal louco. Gente, olha só. Dá aquela likeada. Vini, solta o like aí, por favor. Olha só, eu vou... Cara, eu vou fazer um... Calma aí, não. Vou fazer aqui uma... um contato espiritual pra tentar adivinhar a quantidade de like. Não me conta não, Vini. Deixa eu ver aqui. Vamos, vai, deve ter uns 120 likes. 112, cara. Pô, falta pouquinho pra 120, faltam 8. Cara, teve gente aí que não likeou, não é possível. Dá aquela likeada, maluco. Vai lá, solta o like aí, vamos lá. Dá aquele minutinho pro povo likear. Povo, cara, olha só, vou fazer o seguinte. Quantos minutos de live a gente tem? 1h01. Vou soltar o vídeo de novo. Vem, solta aquele vídeo de novo, só pra gente poder. Só pro pessoal, enquanto... Ó, vai deixando o like enquanto o vídeo rola no final aí. Quer ver? Vamos lá, dá aquela transferida. Vamos lá, isso. Pérolas do trânsito com o doutor Volante. Ah, pra vocês verem mais uma vez. Aproveita nesse momento e vai deixando o like, hein?
Olha só esse coroa, cara. O cara, ele incrivelmente levanta sem botar a mão. Eu não consigo fazer isso. Sério. Repara só, na hora que ele levantar. Ele deitou ali, tipo assim, me leva, senhor. Sabe? Olha isso. Não, cara, impressionante essa parada. Não é possível. Olha lá, não botou a mão no chão, cara. Incrível isso. Esse também, meu pai eterno. Olha lá, o cara parece coisa do Chaves, maluco. Já, aproveita e deixa aquele like aí. Vou deixar rolando esse vídeo até o final. Segura aí. Meu Deus do céu. Que vergonha. Como é que pode isso, cara? Na moral, mano. Não tem condições, não, cara. A criatividade, quando o cara não quer trabalhar, é muito grande, Vinícius. Porra, é muito impressionante. Olha essa, cara. Repara, gente, repara na postura corporal dessa mulher. Sério, olha só. O carro para, ela vem correndo e bate. Olha lá, bateu. Agora, olha só. Ombro caído, bunda pra dentro. Olha lá, caído. Caído. Ela tá, ela, sabe, desanimada da vida. Isso aí é golpe mesmo. O cara bate no telefone que já tá quebrado. Na Rússia, se você fugir, é crime. Como no Brasil. Pronto, olha lá. Aí o cara arma. O telefone já tava quebrado. Aí você acerta ali mesmo. Incrível. Esse é do coroinha? É, do senhor de idade, né? Esse aí cai na buzinada, olha lá. Vai pra lá, ô miserável. Idiota. Esse aí se machuca. Machuca. Tem que andar atento, cara. Se você não andar prestando atenção nas coisas que estão acontecendo, olha só que porrada. Ele chega aí longe. Tu botou a risada da velha, cara. Esse aí também, olha lá. Ele tira o óculos e pula. Puta que bosta, cara. Caraca. Ele tirou o óculos pra não quebrar o óculos. Ele teve cuidado. Putz. Esse é o da moto? É o da moto que eu falei, não. Esse é o do PlayStation, o garoto que quer comprar um PlayStation, né? Olha. Não, esse é o que jogou o troço na rua. É. Esse aí que é o do PlayStation. Olha só, cara. Pô, mulher. Pô, pai, me dá um videogame aí. Não tem dinheiro, não. Vou tentar armar o golpe. Aí vai agora a gangue dos velhinhos, lá. Pô, meu Deus do céu. Que coisa horrorosa, que vergonha. Imagina tu ver teu pai fazendo isso, Vini, no YouTube. Cara, imagina só, pô, chega em casa, qual foi, pai? Que parada é essa? Tá lá, cara. Bateu na perna, tá reclamando, botando a mão na perna, mas tá pisando com força. Mentiroso. O que, nana? E esse, pra mim, é o melhor. Cara, engraçado, cara. A moto para e ele se projeta pra trás. Quer ver agora, ó. Pum, parou a moto, bateu, é agora, ó. Vupt! Tipo com lag, tá ligado? Aquele lag da live. Então, puta merda. Que absurdo. Vai, abre a minha câmera aí, Vinição. Deu por encerrado. Gente, muito obrigado. Vou ler o nome de algumas pessoas. Não vai dar tempo de ler o nome de todo mundo. Muito obrigado pela presença, pela audiência de vocês. Valeu. A gente tá sempre trabalhando no critério de melhorar a qualidade da prestação de serviço por questão de respeito pra vocês mesmos. Show de bola? Então, vamos tentar. Se alguém tiver ideia de algum quadro novo ou tiver algum vídeo engraçado relacionado a trânsito, claro, que é onde ninguém se machuca, essas coisas, manda pelo WhatsApp, tá? Manda pelo WhatsApp do canal. Vini, bota o WhatsApp aí, por favor. Manda pra esse WhatsApp aí, ó. Pô, Júlio, esse vídeo aqui é engraçado. Me manda lá, que eu posso estar botando teu vídeo aqui também no ar. Entendeu? Então, Mimi, Ju Carvalho, Luana Pereira... Vini, vamos botar a música de encerramento? Já tá? Então vamos lá. Mimi, Ju Carvalho, Luana, Isabel, Daiane, Dei, Luana Pereira, Daniela Rio, Silvinha Martins, Carlos Via, Caio, Vilas Boas, João Tânia, Luana Pereira, Maria Madalena Souza Ramos, Simone Santos, Leonardo Pereira, Lenilson Silva, Aline Faria. Gente, eu tenho que olhar pra cá, não vai dar pra olhar pra câmera, por causa do nome da galera, valeu? E Maralice Rezende, muito boa noite. Sansão também, muito obrigado. Daniela Rio, muito obrigado. Adriano Rodrigues, valeu. Glaucia Favache, Leonardo Pereira, Ivone Faria, Ivone Faria, ó. Faria da Valéria. Ivone Maria, pô. Fernanda Costa, um grande beijo. Andréa Bezerra, Janaína Sena, Caio Vilas Boas, Fernandinha, valeu. Edilson Vascaíno, Luana Pereira, boa noite, cara. Desculpa, nem falei contigo. Aproveita esse momento pra deixar o like aí, cara. Pô, dá aquela moral, compartilha o vídeo, não custa nada, cara. Olha o trabalho que a gente tem aqui pra poder estar levando isso pra vocês. É só um compartilhamento, é só uma likeada, maluco. Mete o dedo no telefone que eu sei que tu vai... Cara, ele vai gostar. Mete o dedo no telefone aí, mano. Luana Pereira, deixa aquele dedo azul lá, cara. Gustavo com X, Rodrigo Vieira. Muito obrigado, Jorge Martins, Patrícia Lucena. Valeu, Daniela Andrade, Raimunda Silva, Daniela Rio. Muito obrigado, Luana Pereira. Valeu, Maurício Brandão, Ronald Santos. Ele tá sempre presente. Valeu, Ronald. Desculpa nem ler teu comentário, cara. Perdão. Gisélia Amarante Martins também. Daiane Day, Luana Pereira, Gelson Bezerra, João Araújo, Big John. Valeu, muito obrigado pela presença. Sargento, tamo junto. E Fabi Santareno,
Derivan Vieira também, Luana Pereira, Ju Carvalho, Sansão Guerreiro, Derivan mais uma vez, e Ivanilda Lima, Adriana Ferreira, Thiago Sena, valeu Thiagão, tamo junto, hein? Luana Pereira, Thiagão, o que tu achou da live? Gostou, Lindão? Dá caldo isso aqui, não dá? E Jorge Martins também, muito obrigado, Luana Pereira, Thiago Sena, Maralice Rezende, Gisélia, Marante Martins, Cláudia Sangla, Mike, o Mequetrefe, meu Mequetrefe favorito. Mike, um grande beijo pra você e pras meninas. Obrigado pela presença. Espero que tenha se divertido, que tenha gostado da live aí também e que ela também tenha sido informativa pra vocês. Beleza? Tiago Silva, Janaína, Senna também. Muito obrigado, Janaína. Jorge Martins, vou correr pra baixo aqui com muita gente. Tony Elielson e Mike Mequetrefe. Malu Paixão. Mike, mais uma vez, muito obrigado. Jorge Martins, Rita Casemiro Salles, Claudemir Chaves, Cláudia Sanglardi, Mike, mais uma vez, Michele, Sueli Castellanelli. Beijo pra você e pras meninas, tá, filha? Acho que é Sofia, se não me engano. E Rafael Oliveira, 7 toneladas de banha. Muito obrigado pela presença, Rafael Oliveira. Ovinho, Vida Louca, tamo junto, moleque. Vida God, valeu, cara. Rapaz, Vida God, teve um cara uma vez que o nick dele era Magringode. Moleque, eu chorei de rir com aquilo. Não tem noção. Porque é muito criativo. Parada criativa me mata, tá ligado? E tem que ser aqueles humor que quase ninguém entende, sabe? Aqueles humor meio... É muito esquisito. Bom, eu morro de rir. Aleph Ferreira, muito obrigado, valeu. Marinette Costa, muito obrigado também. E Cláudia Sangla, de Vinícius Caldas. Vini Santa, tá aqui do meu lado. Vini Santa, muito obrigado pela presença. Ah, valeu, pô, valeu. Vini Santa tá dando visualização aqui também. Tá do meu lado. Boa noite. Ele tá dando view. E Rafa, Vini, você tem alguma pergunta, Vini? Fala pra mim. Pô, Vini, faz uma pergunta fácil, né? Uma hora dessa. Que vem da minha mente. Uma hora dessa, Vini. Vou fazer uma... Vou parar pra... Próxima live terei uma pergunta. O Vini vai preparar uma pergunta. Agora, no finalzinho, ele manda uma pergunta dessa complexa. Se eu parar pra responder, já era. Vini, vou te responder em off aqui. E vamos lá. Alcideirão Moreira, um abraço pra você. Luana Pereira, valeu. David Silva, muito obrigado. Tony Elielson também. Aloysio Carlos, valeu, cara. Mike, o Mequetrefe. Não aguento com isso, Mike. Não adianta, irmão. Na minha cabeça, já era. É Mike Mequetrefe. Um beijo pra você, lindão. Gosto de você de graça mesmo, cara. Edilson Vascaíno, Verônica Aparecida, Aurélio Secundo. E mais quem tá aqui? Vida, God, tá. Fernandinha, João Araújo, valeu. Jorge Martins, Alessandra Damascena, Ivone, Sussu, João Araújo mais uma vez. Fernandinha, Luana, João Big John, Luana, Keife Amora e Rafael Oliveira, valeu. Gente, muito obrigado. É chegado o momento. Calma aí, segura aí, Vini. Vou mandar aquele recado legal pra vocês. Tá aqui meu script, né? Meu segmento aqui. Vou botar aqui embaixo no papel. E agora vai aquela palavra. Palavra amiga. Não tem um programa de rádio que é assim? Tem, cara. Palavra amiga. Eu já vi isso, cara, em algum lugar. Onde foi, cara? Eu não sei, mano. Eu vou ver essa parada aí. Vou escrever palavra amiga no Google, ver o que ele me fala. Vamos lá. Você que é inscrito aqui no canal, né, tá chegando agora, muito bem-vindo, seja muito bem-vindo, vai ser muito bem recepcionado, muito obrigado por acompanhar nosso trabalho, isso aqui pra gente é uma satisfação enorme estar podendo levar isso pra vocês de uma forma divertida, né, o processo de autoescola, o processo de dirigir é uma coisa chata, arrastada, as meninas principalmente do grupo viram lá o nosso sacrifício, porque eu fiz 300 lives betas pra ela, tadinha, enchi o saco dela, então tô trazendo pra vocês aqui uma live totalmente interativa, vai virar um programa de TV, sim. Beleza? Depois a gente vai comprar outras câmeras, tô fazendo com uma pra poder se acostumar. Depois eu vou jogar mais duas câmeras, provavelmente vamos trocar até de lugar, vamos aumentar esse estúdio, só tô esperando só uma oportunidade pra poder fazer um troço mais próprio pra isso, justamente por uma questão de que vocês merecem sempre o melhor. Afinal de contas, vocês acompanham o nosso trabalho e é o mínimo que eu posso fazer em relação a respeito a vocês, é levar sempre o melhor conteúdo possível, da melhor forma possível, mais claro, mais objetivo, mais direto. Os nossos vídeos não têm enrolação, é isso, isso e isso. Por isso que tanta gente se identifica. Tem gente que fica, dá aquela volta ao mundo, roda pra parar ali. Não, é isso, isso e isso. Eu explico aquilo ali de uma forma objetiva, três formas diferentes. Minha filha com 12 anos pega muitas das coisas que eu passo. Então, acredito que a maioria das pessoas, por ela ser uma criança, né, não desmerecendo ela, mas acredito que a maioria das pessoas também consiga. Se porventura você sentiu dificuldade, não conseguiu identificar o teu problema naquele determinado vídeo, vê ele novamente, procura me falar no WhatsApp. Júlio, pô, aquele vídeo eu não entendi não, cara. Aquele vídeo ali ficou meio complicado. Cara, eu vou te explicar ele pelo WhatsApp, entendeu? Então, muito obrigado pela sua presença, muito obrigado pela sua audiência. Vou pedir pro Vini falar agora com aquela voz de Cid Moreira. Cara, no cangote agora, no cangote. Calma aí, segura aí, Vini. Não, agora fala com aquele vozeirão que só você tem. Manda um alô pro pessoal, por gentileza. Vozeirão, ele disse. Gente, obrigado pela presença de todo mundo. Beijo do gordo para todos e todas.
E até quarta-feira, 21 horas, na próxima live. Beijo! Então, vamos lá. Não use drogas, cara. Obedeça sempre seus pais. Tá ok? Se for dirigir, não beba. Mas se for tomar uma cerveja, fala com a gente. De repente, a gente se encontra no Parque Madureira. Muito provavelmente, a gente vai fazer lá o nosso encontro no meio do ano. Vai ser top. Outro encontro que nós vamos fazer lá. Então, seja sempre bem-vindo. Muito obrigado. E domingo tem vídeo novo às 8 horas da noite. E live toda segunda, quarta e sexta, às 9 horas da noite. Inclusive, na próxima live, já tô ensaiando fazer chamada de vídeo com algumas pessoas. Então, será mais uma convidados, alunos que queiram relatar, de repente, aí a sua dificuldade. Obviamente, sem falar nome de ninguém, sem falar nome da autoescola. Mas aí eu vou combinar com a pessoa me faz uma ligação de vídeo e a gente troca aquela ideia na live. Valeu? Forte abraço, tamo junto. Não quero falar mais nada, não. E tamo, um abraço pra vocês, tamo junto sempre. Valeu!